Então, neste vídeo, nós queremos calcular 1 um sétimo a dividir por 4. E ajudam-nos aqui com um certo diagrama. Então, temos aqui toda uma unidade. Temos aqui uma unidade. E esta unidade foi partida em 7 partes iguais. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 partes iguais. Aqui temos sombreado. 1 um sétimo. um sétimo de toda a unidade. Nós agora queremos dividir 1 um sétimo por 4. É por isso que, daqui para este lado, eles partiram aqui toda esta barra em quatro partes. Dividiram este 1 um sétimo em quatro partes iguais. Mas reparem que dividiram também as outras barras. Então, um sétimo a dividir por 4 vai ser aqui esta parte. E agora a pergunta que nós temos de nos fazer é esta parte aqui. Que fração é que é aqui de toda a unidade? Se quiserem, parem o vídeo e pensem um pouco sobre isto. Muito bem, vamos então fazer juntos. Então, quando eles dividiram aqui este 1 um sétimo em quatro partes iguais, na prática dividiram também estas outras barras. Então, ficamos aqui com a unidade dividida em quantas partes? Em 7 vezes 4. 7. Vezes 4, 7 colunas. E depois 4 linhas. E 7 vezes 4 dá 28. Ficamos com a unidade dividida em 28 partes. Temos aqui 1, 2, 3, 4 linhas. E depois temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 colunas. Então, esta parte aqui vai ser uma dessas partes. Vai ser uma das 28 partes. Vai ser, isto aqui, vai ser 1, um 28 avos. Então, quer dizer que 1 um sétimo dividido por 4 vai dar... 1, um, 28 avos. Muito bem, vamos resolver mais um problema. Então, aqui dizem-nos, usa a reta numérica abaixo para ajudar a visualizar 1 um quinto a ser dividido por 3. Queremos saber quanto é que é 1 um quinto a dividir por 3. Então, temos aqui uma reta numérica, temos aqui 1 um quinto, aqui temos o zero, depois aqui temos o quê? Temos 2 quintos, 3 quintos, 4 quintos. 5 quintos e 5 quintos vai ser igual a 1. Então, nós queremos dividir 1 quinto por 3. Foi por isso que dividiram aqui todo este segmento, todo este quinto, em 3 partes. E uma dessas partes, uma dessas partes vai ser o valor que deve de aparecer ali. Este valor aqui, isto aqui, este valor que aparece aqui, vai ser o valor que nós devemos colocar ali. Se quiserem, parem o vídeo neste momento e tentem perceber quanto é que é este valor aqui. Muito bem, vamos então fazer juntos. Então, o que é que aconteceu aqui? Eu tinha aqui uma unidade aqui de 0 até 1 um, e foi dividida em 5 partes. Foi dividida aqui em 1 um quinto, 2 quintos, 3 quintos, 4 quintos, 5 quintos. E depois, cada um destes quintos foi ainda dividido em 3 partes. Então, com quantas partes destas mais pequenas é que ficámos? Ficámos com 15. Reparem, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Porquê? Porque nós tínhamos 5 destes pedaços e cada um deles foi dividido em 3 partes. Portanto, ficámos com 5 vezes 3 pedacinhos mais pequenos. Então, isto aqui, aqui este ponto, vai ser 1 quinzeavos. Este aqui vai ser 2 quinzeavos. Este aqui vai ser 3 quinzeavos e por aí diante. Então, o que nos interessa é este aqui. Este aqui, se nós formos aqui desde 0 até aqui, andamos 1 quinzeavos. Então, quer dizer que 1 quinto a dividir por 3 vai ser 1 quinzeavos. E já está.